Sabes que eu não estou gravando. Salve, salve. Boa noite, boa noite. Estamos aqui testando um novo equipamento do Dacel. Chegou aqui de surpresa, carregado nos equipamentos. Valeu, do Dacel. Do Dacel, tamo junto desde o começo. É, eu conheci o Dacel mexendo em telefone. Aí um dia, não sei o que aconteceu, eu pedi pra ele arrumar a câmera. Pronto. Com a graça de Deus, deu certo. Deu certinho, mano. Vambora. É, tá piscando, tá gravando. Boa noite, boa noite. Obrigado. Obrigado, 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 obrigado. Só temos a agradecer. Somos abençoados. Cara, essa porra tá nos 2.000 giros de novo. Nos 2.000 giros é foda, né, tio? Já vai abrir o outro farol. Os caras invasores de faixa de motocicleta. Supermercado aqui no Summer Pau. Summer Ball. É logo ali. É logo ali, Summer Pau. Fechou o farol, mano. Fechou o farol. Fechou o farol, mano. Ah, vai abrir o farol, mano. Borboletes, mano. Caralho, olha lá. É.
de brincadeira, mano. Olha o cachorrão branco, caramba. Chegando em casa, graças a Deus. Mais um vídeo do tiozão. Obrigado, meus amigos cadeirantes. Obrigado por estar na minha garupa. Vamos que vamos, é isso aí. Obrigado a todos vocês que compram lá no meu site, compram no Mercado Livre, compram no WhatsApp. WhatsApp eu faço bons negócios. Os caras podem ser testemunha aí. E sou leal e fiel, mano. Falo, tá hora eu vou postar, tá hora tá sendo postado. É, não tem conversinha de vendedor não, de uma peça só. É. Dá pra entender? É isso, titio. Obrigado, Kleber Atala cantou o nomezão ali, mano. É, comprou com os caras que estão acelerando ali na avenida. Será? É nada. Olha os moleque. Os moleque quer que acelera, que jeito. Aí os vizinhos me catam. Né? É, tem uns caras que não gostam. Fazer o quê? Dudação é meu fã, hein, meu? Falou nos vídeos aí, ele assiste todos. Todos, fã. Obrigado, Dudação. Obrigado. Obrigado, Dudacel, você é o cara, mano. Cadê Iana Cana? Ninguém abriu a garagem pra ela. Tem que chegar o tiozão pra abrir, né, mano? Tá ligado? É. Thank you.
verde, né? É isso, pessoal. Espero que o equipamento tenha dado certo. O microfone no lugar certo. Gravação legal. E vamos pra cima, beleza? Até o próximo vídeo.